Introducing your champion. Come on now. Bring it. AJ Shea will be waiting for you down there. Good. I'm the jump master. Alright. Então é assim, this might be a good place to land. Ok. Get ready. Move it up. Não sei porquê. Está gente para nós? Se esta for chegar a nós, vou sair do pico. Vou aqui para a balsa para a esquerda. Eu vou para a esquerda, Então vai, vamos para a esquerda. Vou pôr estas caixas. É essa aí ao lado. Está tudo? Não tenho arma. Ok, vamos ver. Estão lá em cima. Target over there. Não tenho arma. Aqui não há. Ainda dá para procurar. Vai essa casa? Aqui é um shield. Wake up. Yeah, I'm pro low. Body shield here. Level 1. One. Tá perto, longe. 33. Enemy down. Reload. Reloading. Sim, sim, pessoal. Tá outro. Tá outro, tá outro, tá outro. Não abres a porta, mano. E aí, o filho de morte, meu pai. Yeah. Faz vir mais malta aí, atenção. Quê? Faz, yeah, não sei. Os caras estavam bem equipados, mano. Just giving my shields a recharge. Nem pode usar mesmo.